estamos aqui no meio do nada, na estrada, 10 horas da noite. Paramos aqui no Culver's. Tem um pessoal estranho aqui. O pessoal está se alimentando aqui dentro. Vê quem é. Ah, é o pessoal, olha lá. Aí, é isso aí. Então vamos entrar aqui então para ver. Dá uma olhada na lanchonete. E aí, comeu bem, Márcia? Muito bem. Tá na sobremesa agora? Não. É isso aí, o Marcos. É a minha primeira sobremesa, né? O Marcos tá arrebentando aí de comer hoje, hein? Hã? É o tempo pra você comer, né, mãe? Que a gente pode sentar aqui e ficar olhando pro carro lá fora.